You dance with me, move your feet and feel it in the space between. You gotta kill yourself a moment, let your body be. Downtown we let go, sunset high and a body. Bom dia, pessoas. Agora devidamente acordada. A casa não tá bagunçada como começa todas as vezes, né? E eu tenho... E eu vou sair por agora, porque hoje é o dia da última vacina polivalente da Cacauzinha e a vacina da raiva. Então eu já dei uma ajeitada aqui, vou pegar o que eu preciso pegar, que é cartão de vacina, dinheiro, obviamente, máscara e algumas coisas que eu tenho que comprar. Além que eu vou tentar deixar, como ela vai tomar a última vacina, eu vou tentar deixar ela pra tomar banho no pet também, porque lá já é pet shop. Do lado da clínica. Então vamos lá, vou tentar gravar um vídeo pra vocês. Hoje, como ela vai tomar a última vacina, ela tem que tomar alguns outros remédios, como remédio pra pulga. Ela não tem coleira, é da coleira que eu tenho aqui em casa, é uma coleira que era da minha outra cachorrinha e é pequenininha pra ela. Como ela vai crescer mais, não vai servir, né? Mas eu tô levando ela no colo com a coleira, pra ter tipo uma precaução, né? Porque ela é muito agitada. E é isso, durante o dia eu vou contar pra vocês como foi, como tá sendo o dia dela de vacina. Acho que é só, vamos lá. Gente, vamos lá. Update do dia de hoje, né? Então, o Cacau tomou vacina hoje, foi a última vacina. Eu tirei foto, vou deixar depois pra vocês verem. E alguns procedimentos a mais foram feitos lá, né? A Cacau, ela tomou... Assim que ela teve 1,3 kg, ela tomou Simparic. Isso ela tinha... Menos de 2 meses de vida, né? E a gente ia dar Bavect, mas ela não tinha peso, né? E a veterinária optou por dar Simparic pra ela. Ela tinha uma coceira absurda e o Simparic super ajudou, ok. O que acontece? Ela está com quase 4 meses. Ela faz 4 meses no dia 28. 28 do 6 agora. Sendo assim, as vacinas terminaram hoje e daqui a 21 dias ela pode começar a passear, fazer passeios na rua, né? Pra dar uma acalmada nela, glória a Deus. A veterinária optou por a gente estar usando o Bravecto. Por quê? Lá o Bravecto fala que ele tem uma duração de 3 meses, mas como ela é de raça pequena, o Bravecto dura até um pouco mais. A veterinária falou que eu dando pra ela agora, eu vou dar pra ela de novo só em janeiro, né? É uma segurança. Então a gente optou por isso. Eu sempre usei Simparic com a minha outra cachorrinha, né? Porque a outra tinha problemas de pele. E o Simparic era sensacional. Contra pulga, carrapato e sarna, o Simparic, né, gente? O Bravecto é contra pulga e contra carrapato. Então a gente optou por isso lá. Já conferiu quanto que vai ser a próxima vez que ela toma remédio de verme. Já tem as datas lá do próximo remédio de verme, do próximo Bravecto, que inclusive vai ser só em dezembro. Dezembro ou janeiro a gente vai avaliar a necessidade. E as vacinas, a polivalente, a raiva que terminou hoje, tá? Ela passou o dia super bem, não teve muitas reações. Inclusive, ela dormiu agora à tarde, coisa que ela não tem costume de fazer. Ela dormiu um pouquinho agora à tarde, mas isso é super normal. Foram duas vacinas, né, que ela tomou hoje. E é só, agora mesmo ela tá brincando, fazendo muita bagunça, por sinal. Eu aproveitei na hora que ela deu uma acordada, né? Eu saí para fazer as coisas, porque como é feriado, o comércio vai funcionar no supermercado, enfim, vai funcionar com horário reduzido. Eu já fiz compras, já agilizei algumas coisas. É só... Ah, ela ia tomar banho hoje também. Ela não tomou banho hoje, por quê? Lá sempre quando ela toma vacina, eles
Eles me dão a possibilidade de dar banho, fazer tosa higiênica, enfim, tudo, né? Sempre quando eu levo lá. Hoje não tinha essa possibilidade, porque como amanhã é feriado, lá tava muito cheio, muito cachorrinho mesmo, que era de banho de quinta e banho de sexta, né? Então ficou marcado para eu levar ela lá para fazer a tosa higiênica e o banho sexta-feira, 8 horas da manhã, porque para ela também tem que ser no primeiro horário, por ela ser bebezinha, né? Por ela ter menos de 6 meses, tem que ser, eles optam sempre por dar nos primeiros horários. Então ficou marcado 8h30 da manhã. Bom, eu acredito que é isso. Eu filmei só um pedacinho lá da clínica, porque foi muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Hoje estava muito cheio lá, não teve como conversar, não teve como filmar lá dentro do consultório, porque foi tudo muito rápido. Ela tá super bem, inclusive fazendo bagunça, eu vou filmar aqui pra vocês. Mas o vídeo de hoje é só, tá? Bom, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu curtir para me incentivar a continuar gravando os vídeos. Acredito que essa semana vai ter vídeos bem legais aqui. E é isso. Um beijo e fiquem com Deus. Tchau!